Sou Ney Hamilton Haverotti, eu moro no Parque São Paulo, em Cascavel há 32 anos. Sou casado, tenho quatro filhos, fui bombeiro militar, hoje estou na reserva do Corpo de Bombeiros, né, desde 2012. E como profissão, né, é essa questão bombeiro militar. E atuei também como professor, né, no estado, durante 93 a 98. Atuei também em entidades do município aí, ligado ao movimento ambiental, ligado à associação de moradores dentro da liderança comunitária. E estamos agora nesse novo projeto, né, que é estar dentro do Legislativo Municipal. Estivemos já no mandato de 2013 a 2016, né, na época a nossa primeira experiência, e buscamos aqui dentro desse poder legislativo dar a nossa contribuição, e tivemos a honra agora de estar retornando, né, as nossas propostas, os nossos projetos, as bandeiras que nós sempre defendemos. Elas terão, claro, que continuidades nisso, e buscaremos resgatá-las e também melhorá-las ainda mais, estar sempre aberto à população, aos segmentos, para que as demandas cheguem até o parlamentar, para que a gente possa dar os devidos encaminhamentos e fazer os debates necessários junto com a todos os órgãos do município. É claro que hoje nós temos essa questão que eu estive na Secretaria Municipal de Agricultura, e é uma bandeira que já defendia quando era vereador, o melhoramento da infraestrutura rural. Essa será uma bandeira forte desse parlamentar, na busca da consolidação desse trabalho e da evolução também dessa política pública tão necessária para incentivar a mola propulsora da economia do município, que é a infraestrutura rural e a nossa produção, né, que é a base da economia do município, que dela deriva todas outras cadeias produtivas, segmentos importantes do nosso setor econômico e, por que não dizer, social também. O parlamentar, ele tem que estar aberto a receber as demandas da comunidade. Eu acho que nós temos alguns gargalos de mobilidade dentro do município, especialmente na região sul, né? Recebemos durante a campanha esses gargalos, então eles precisam ser pensados, planejados, colocado de forma que o vereador pode estar contribuindo, requerendo aos órgãos competentes para que isso seja discutido com a população, buscando as alternativas necessárias para atender esses gargalos de mobilidade, né, que é a transposição da 277 e também, principalmente, a ligação entre bairros, né, da faculdade até o Guarujá, para criar uma independência desses bairros em vias que interligo sem precisar transpor também a BR. Então, esses gargalos de mobilidade será uma das bandeiras que nós estaremos discutindo, né? Além também de estar à disposição, e o grande desafio que nós teremos para o futuro é ajudar a administração pública a buscar a geração de emprego e renda. Se nós não tivermos isso, a geração de emprego e renda para as pessoas, nós temos sempre consequências sociais. A partir do momento que nós, o poder público, incentivar essa geração de emprego e renda, os demais problemas, as demais políticas, elas tendem a minimizar os seus problemas, e isso é um dever, né, do parlamentar estar contribuindo, buscando alternativas junto a outras esferas de governo, para que a gente consiga, de forma positiva e com o objetivo de somar esforços, buscar contribuir com a população nesse sentido também. Além, claro, de defender as bandeiras da comunidade, como eu falei no início, que eu vim também desse segmento da representação comunitária, participando dessa ação de moradores. Eu acho que dar um atendimento às comunidades, tanto do interior como da cidade, é para que essas comunidades tenham evolução de forma positiva, melhoramento nas suas lideranças, porque também, além de tudo, de estar no. Em frente a um mandato, nós precisamos se preocupar em contribuir para que outras pessoas se interessem pela boa política, que jovens participem da política, que as mulheres participem das políticas de forma efetiva, né, da política partidária também. Então,
Eu acho que nós precisamos discutir isso, formar lideranças, sempre lideranças comprometidas com o desenvolvimento das comunidades. E trabalhar muito essa integração do entendimento que é do poder público e do parlamento também, que a área rural do município de Cascavel e a área urbana, elas têm uma conectividade muito importante de relação econômica, de relação social, e nós precisamos trabalhar essas questões de maneira positiva, pensando, estudando, planejando ações que viabilizam uma evolução e um desenvolvimento desse entendimento. O gabinete tem que estar sempre aberto, né? Eu tinha essa característica quando vereador. Não fico contente quando alguém procura o vereador e não tem o atendimento e não tem as respostas daquilo que a demanda é trazida. Então nós precisamos, de maneira positiva, trabalhar o gabinete assim, de atender todas as demandas, né? O vereador nem sempre está no gabinete, mas tem que haver uma assessoria nesse sentido. E se a pessoa, ou a comunidade, ou qualquer segmento que esteja, trazer a demanda, que nós vamos estar sempre abertos a receber essa demanda, né? Jamais vou ficar contente de não estar atendendo, mesmo que não consigamos, às vezes, dar continuidade nessas demandas, mas o envolvimento, o comprometimento, ele é muito importante. Uma situação também que o gabinete sempre esteve preocupado e deverá estar preocupado é de participar dos conselhos. Né? Os conselhos são instrumentos organizados da nossa comunidade, de toda a sociedade, com as entidades organizadas, com as representatividades dos segmentos, que é nos conselhos que se discute as políticas públicas. E é muito importante o vereador estar a par, não de todos, que é humanamente impossível, mas de alguns conselhos. Eu sempre gostei de participar e quero continuar participando desses conselhos, como exemplo, o CONDER, que é o Conselho de Desenvolvimento Rural, que é o COMAN, Conselho Municipal de Meio Ambiente, é o CONCIDADES, um conselho importante para o desenvolvimento do município. Então, estarei à disposição, se caso assim for necessário, para estar acompanhando essas discussões dessas políticas públicas, porque é aí que nós vamos buscar as soluções para muitos problemas.